E aí, mano! Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo no meu canal. Eu me chamo John Knoxville e hoje estou aqui para trazer para vocês mais um tutorial de como jogar Pokémon GO sem sair de casa, de uma maneira muito simples e muito fácil e que não dá ban, galera. Algumas pessoas aí vêm me perguntando já há um tempo por que o aplicativo antepassado parou de funcionar. Sofreram atualizações no Android e o aplicativo parou de funcionar. Então temos um novo aplicativo para vocês que está funcionando perfeitamente. Então vamos lá que eu vou ensinar para vocês como baixar e como usar o fake GPS ROM. Primeiramente vá ao seu Play Store e pesquise fake GPS ROM. Já tem até escrito aqui já. Galerinha, esse aplicativozinho vermelhinho com uma Pokébola no meio, com três, tipo uma chaminha vermelha, beleza? Você vai fazer o download desse aplicativo normal, como se fosse um jogo ou um outro aplicativo que você usa com frequência. Depois de ter baixado, você vai abri-lo. Lembrando sempre de deixar ativado, galera, o local aqui, essa pecinha aqui em cima, esse ícone. Você sempre tem que ligar o local para poder funcionar qualquer aplicativo que use o GPS, beleza? Não se esqueça disso. Então vamos lá, já está dando o meu local aqui, que eu estou na minha casa. Vamos lá pesquisar. Tô jogando muito em Vitória, no Espírito Santo. Lá tem vários pokémons diferentes. Então a gente está jogando muito lá, então a gente vai viajar para lá hoje, ó. Vitória, já pesquisa, já escreve o nome e faz pesquisar. Pesquisou, é o primeiro daqui de cima. Você pode ir para qualquer lugar do mundo, beleza? Aqui no Brasil, fora do Brasil, em qualquer lugar do mundo você consegue jogar com esse aplicativo. Então vamos lá, já coloquei aqui, aqui a gente vê o mapa, né, da cidade. Eu vou deixar nesse mesmo lugar aqui, que aqui é onde é o centro da cidade, né? No canto esquerdo tem um sinalzinho de play azul. Você vai dar um clique nele e vai escolher a opção joystick. Depois disso, confirma, vai abrir uma propaganda, isso é normal. Esse aplicativo, toda vez que você for usá-lo, vai abrir uma propaganda. Você clica em não ou clica em fechar. Ok? Já está funcionando o aplicativo. Vamos aqui para a área de trabalho. Você consegue ver o ícone de joystick. O que você tem que fazer agora, galera? Muito importante isso. Você nunca deve abrir o jogo Pokémon GO antes do fake GPS. Você não deve abrir. Por quê? Quando você abre o jogo antes do aplicativo, o jogo já foi registrado que você iniciou ele em um lugar. Depois, quando você abre o aplicativo para outro lugar, você sofre um banimento rapidinho. Às vezes é 10, 15 minutos, ou você consegue ficar girando 30, 20 vezes o mesmo Pokestop que desbuga. Então, eu já ensinei isso em alguns vídeos anteriores meu. Então, evite de fazer isso, ok? Mais uma coisa também que você deve evitar é você ficar trocando de região muito em cima do outro. Acabei de ir para Vitória, agora eu vou para... Vamos supor, pro Rio de Janeiro, vou para São Paulo. Evita isso, que isso também dá um bug, um banimento lá, que você tem que ficar esperando alguns minutos e girar os Pokestops. Beleza? Então nunca abra o jogo antes do fake GPS, combinado? Então vamos lá. Vamos abrir agora o jogo Pokémon. Você consegue movimentar o joystick para qualquer lugar da tela, tá? Aqui em cima onde eu tô clicando a 1, 2, 3, 4, 5 é a velocidade do personagem que ele vai andar no jogo, beleza? Então vamos lá, tá demorando um pouquinho para entrar por causa da internet. Estamos baixando alguns programas e enviando alguns vídeos também. Beleza, já estamos aqui em Vitória, Espírito Santo. Vou gravar esse vídeo bem rapidinho, vamos aqui no Pokestop. Vou mostrar para vocês que está funcionando. Vamos lá, um girar, ó. Avenida Rio Branco, Praia do Canto, Vitória, Espírito Santo. Pegamos nosso primeiro Pokestop. Já apareceu aqui um Pokémon. Vamos lá então, vamos tentar capturar esse Houndour. Vamos pegar aqui uma Pokébola mais forte. Viu como que é simples e fácil, galera? Então não se esqueça disso, nunca inicie o jogo antes do fake GPS. Aí, mais um Pokémon capturado, está funcionando perfeitamente o aplicativo. Ok, vamos gerar mais um Pokéstop aqui só para vocês tirarem as dúvidas. Vamos lá, é um pouquinho complicadinho de você... apenas movimentar o personagem, porque às vezes você tá ao contrário da tela, né? Virado, você tá pra cá de frente, mas o personagem tá pra cá. Mas é só você conseguir se adaptar. Mais um Pokéstop capturado e é isso aí.
Você consegue jogar Pokémon GO sem sair de casa e capturar vários Pokémons aí que você não tem na sua Pokédex, ok? Então é isso aí, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não esqueça de deixar o seu like, deixa um feedback muito bom nesse vídeo aí. Deixa nos comentários se deu certo, se funcionou, se não funcionou. Vou deixar o nome do aplicativo aí. Se eu conseguir, vou colocar também o link do Play Store para vocês baixarem. Beleza? Então é isso aí. Até o próximo vídeo. Valeu, fui!